Estamos na tempestade de neve, gente, olha só. Acho que a gente tá na Antárdida. Nevando muito aqui. Muito. Mas que gerado. Hoje, no tema do vídeo, a gente vai pegar neve, pôr um suco e comer a neve. Raspadinha de neve. Gente, agora a gente vai encher com neve limpa, não com neve suja. Então, vamos encher aqui os copos. Daí a gente... Ah, e não pode esquecer de deixar o like, se inscrever no canal, seguir a gente no Facebook e no Instagram. Olha só no cabelo quantidade. Então a gente entra Na verdade, gente, a hora É mais de meia-noite. é mais de meia-noite. A gente tá gravando esse vídeo, mas tá mais de meia-noite. Então, deixa o seu like, se inscreve no canal. Porque é um prazer fazer vídeos pra vocês. Então, bora lá. Essa experiência ela é muito boa. E não se esqueça de pegar neve limpa. Não de pegar neve com sujeira. Porque vai te fazer mal pra você. Ah, vou mostrar pra câmera, né? Isso? Muito bom. Eu Vou comendo. mostrar aqui de perto pra você. Eu sei que Eu sei parece que apropriado comer gelo, mas é bom. Até o pai entrou na bagunça. E aí, o que você achou? Sorvete, né? Fala pra galerinha, é bom? É um sorvete. É um sorvete maravilhoso. Sorvete silvestre. Na verdade, é uma raspadinha. Que a neve deixa parecendo que é gelo raspado. E é raspadinha. Então não fica sorvete. Fica sorvete é gelo puro. Só que é raspadinho. Recomenda? Olha só, gente. Vou mostrar aqui de perto como que é. Olha, eu sei que parece estar meio ruim, mas acredite ou não, é muito bom. Vem, nos ajudar. Se inscreve no canal para os amigos aumentar. Vem, deixa o like radical. Junto com você, nossa família social. Depois da tempestade de neve da noite anterior, o chão amanheceu cheio de neve e as crianças foram brincar com a Jessie, a cachorrinha do nosso vizinho. Logo depois saímos para um passeio para explorar a região coberta de neve. Fala, galera do canal. Nós vamos caminhar hoje nesse visual. Fala aí, Tim. Lindo, lindo. Olha a Anne sendo puxada no trenó pelo papai. Vamos explorar, né, Ló? Olha aqui, Ló. Fala pro pessoal que nós vamos explorar. A cidade de neve. Cidade da neve. Gente, olha que lindo, gente. conhecido como Scotland. Olha a vida boa da Anne. Força, Anne, vamos escalar! Vai, calma, deixa eu filmar, pra fazer um anjinho, vai. Aqui a gente fez nosso piquenique no gelo. Normalmente a gente não faz no gelo, mas hoje a gente fez no gelo. É, vai congelar tudo.
Bora beber água. É, galera. Na neve. Da neve. É muito frio, galerinha, mas é uma experiência radical. Ô, gente, é um prazer fazer vídeos pra vocês. Então, por favor, deixa o seu like e se inscreve no canal. Pra apoiar o nosso canal. Também segue a gente no Facebook, no Instagram. E também você precisa de dar o like no nosso vídeo e também no nosso canal. Família. O K. E aqui tá o nosso vídeo de sardinha E o piquenique na neve. da neve. Ali, ó, fundo. Depois de acender a lareira, tivemos que pegar a estrada cheia de neve, com um frio de menos 9,5 graus, para poder comprar nossas carnes. Foi uma aventura. O fogo tá armado, churrasqueirinha pronta. Agora fazer o churrasco na lareira, pessoal. Esse é o churrasco na lareira. Olha lá, olha lá. Oi, gente. A gente tá aqui. A gente vai fazer um churrasco na lareira. A gente tem carne, linguiça e só. Pão de alho. Pão de alho. E a gente também, depois, como sobremesa, a gente vai fazer marshmallow na lareira. Vamos pegar um galinho e vamos derreter ele na lareira. Pessoal, aqui é a continuação do outro vídeo que a gente fez fazendo churrasco na lareira. E a gente falou que a gente ia fazer marshmallow. Os marshmallows já estão na cozinha, mas agora a gente vai pegar o galho lá fora. Por isso que estamos com toda essa roupa. E hoje é um dos dias mais frios. Por isso que estamos com tanta roupa assim. Galerinha, fala. Oi, galerinha. Hoje a gente vai pegar o galo pra fazer o rato do marshmallow, né? Então, inscreve no nosso canal pra gente ver o nosso vídeo e bora lá! Olha, tem uma caixinha de neve, vou tentar pegar pra puxar. Olha só, gente. É minha mão, neve. Gente, olha só. Tá comendo neve, Gente, Anne? olha só. É minha mão, bora. Gente, fica olhando. Gente, olha só. Aqui, tá vendo esse galho? Olha. Segura a mão. Eu gosto de neve, tá? Eu gosto de comer neve. Pior que eu também vou comer. Você vai dormir. Olha só. A gente come isso aí. Que gosto que tem a neve? Água fria. É gostoso. A gente já pegou muito d'água. A gente já pegou. Então a gente já foi dançando e bora lá. Vamos ir. O que você tá na mão, Anne? Dá Pra fazer o que com galho? pra fazer marshmallow, né?
Oi, gente. Nunca faça isso em casa sem seus pais ou um adulto responsável. Porque é muito perigoso mexer com fogo sem supervisão de adulto. E a gente vai fazer marshmallow na lareira. E isso aqui é graveto de verdade. A gente pegou lá na rua, depois limpou pra pôr os marshmallows. Agora vamos começar, gente. Ó, fez uma casquinha, ó. Eu tirei, olha aqui, ó. Tudo molinho, tá vendo? Mostra Não, o meu. meu. Eu também, o meu tem uma casquinha, tipo, é uma casquinha que quando a gente tirar, nossa, tipo, muito mole. Do seu tênis, que placa? Vamos usar, se sujar, mosquitos vão te zoar. Não tem banho, seu lugar, que placa? Longe de casa estou, em casa longe de casa estou. O seu celular, o urso devorou. Oi, bati no da Que Não? Fala aí. Gente, É de gostoso? ideia, pega uns biscoitos pra gente comer. Oi, é gostoso, Anne? É? Tá a boca cheia. Sim. E aí? é bom, é um açúcar derretido. Lore, e aí? É bom? Não tem banho. Sim, é muito bom.